Eu sou Linda Moisés da Rosa, tenho 50 anos de idade, natural do Cangula. E agora moro no Cafofo, no município do Cuambo. Que a mim acontece, o meu filho, eu era carimbeiro, tinha ido no carimbo, o Pereira Eduardo Antônio. Dia 5 de dezembro de 2009. Então, as Forças Armadas angolanas caminharam ao carimbo. Chegaram lá, tiraram Baramina e as suas apá, desabaram o buraco. Tiraram 14 paus, pau ferro que se encontrava em cima do buraco, que a esforço do buraco tiraram e aquilo desabou. Assim que tinha desabado, morreu lá 45. Então, saí a correr, quando estava a sair nas lavras, vinha a correr até lá, saí de lá, fui até a autoridade, agente da polícia. Eu pedi o chefe, então o chefe disse não, nós esse caso não pertence à polícia, esse caso pertence ao governo. Então, prontos. É assim que eu não tinha mais outro sítio para ir. E voltei novamente, posto lá em casa sempre, o coração não estava bem no lugar. Voltei lá de novamente. Me disseram, nós sempre não temos nada a ver com isso. Porque polícia lá não resolve nada nesse caso de mortos. Não se envolve. Então daí pronto. É quando saí de lá. Fui até a casa chorando, enterrando. Depois, antes de chorar, de enterrar, voltei lá de novo para ver se podiam me apoiar o carro que ia levar o corpo até ao funeral. Disseram que não, sempre. Nós me chutaram, senhora, me ignoraram. Disseram, nós já te avisamos 3 vezes. Não sei o que, que a senhora está a seguir aqui. Se você quer, segue ao governo, chega ao MPLA, vai, que ele é que vai resolver, senão nós não temos nada a ver com isso, porque isso não pertence à polícia. Não é a polícia que mandou as Forças Armadas para ir lá fazer recolha. Estivemos lá em casa com o primeiro meu filho, quem é o Quito, Eduardo Antônio. O que é que acontece? Ele disse, não, eu não posso
e não irei mais voltar lá no Cavuba que tinham matado o meu irmão. Então vou aqui no Pony. É assim que ele tinha ido ao Pony. Posto ao Pony, os telecelos do Pony, daquele posto do Pony, eles cobram dinheiro, $700, $1.700, $800, $2.000. Então, assim que pedem esse dinheiro ao carimbeiro, lhes pagam e eles tiram aquele cascalho que se encontra na lavaria. E meu filho Quito não tinha esse dinheiro ao pagar. Então, tentou ao trabalhar. Então, pronto, aí os telecelos começaram a dar tiros para assim eles fugiram. Chegaram ele que não tinha mais força de correr, pronto, foi matado. E mataram a primeira katana, é aqui na testa. Segundo katana, é aqui, da nuca. Então aí a vida parou. Então, a segunda-feira vim, cheguei mais lá naquele bairro, no Pony. Suscitei assim que me viram, pronto, todos os amigos e toda a população de lá começaram a chorar. Eles, depois, me disseram assim, nós já aqui não podemos guardar mais. O Quito foi matado ao telecelo e os telecelos tiraram cascalho. Nos pagaram para não dar informação à mãe linda que o Quito é falecido. Fica a saber que o Quito foi matado ao telecelo. Eu comecei a chorar, fui até na autoridade da polícia. A gente da polícia me disseram, senhora, você está nos cansando. Nós não temos nada a ver, o que é que se passa? Expliquei, o meu filho Quito, que tinha arrestado, foi mais matado aos telecelos. Ele foi matado dia 5 de fevereiro, às 12 horas, era num domingo. Oh senhora, você não vem mais aqui, tens que ir na direção dos telecelos. É assim que eu tinha saído, fui acompanhado juntamente a família minha, posto lá, então dei informação, eles pegaram as suas armas, os telecelos, que eu não poderia lá chegar. Então peguei, levantei os dois braços, meti duas mãos, me perdoam, então cheguei até lá. Assim que cheguei, eu falei, estás a procurar o que eu falei? Estou a procurar meu filho chamado o Quito, que foi matado ao vocês telecelo. Então, disseram não. Repararam os moços que eu tinha ido com eles, são os moços que ele, os amigos que trabalharam junto, colegas. O russo, fezadeiro, todos me acompanharam no cimite. E mais outro jovem, então tínhamos ido lá 30 pessoas. Então depois ligaram ao seu chefe no Timbulage, que a mãe do moço apareceu aqui e está aí procurando o corpo. Então passam, lá acompanham, me deram dois telecelos que estavam a me acompanhar na Bela, andando ao Bela do Rio Quango. Aí eu fomos, andamos, andei muito, não consegui retirar o corpo, porque o corpo
lá já tinha ido com corrente de água. Agora, o MPLA me matou todos os filhos. Eu fiquei sem filho. Eu fiquei fora. Me meteram fora. Eu não sei como viver. Eu vivia com meus filhos. Agora, estou vivendo lá sozinho. Lá não tenho família. Não tenho filhos mais. Fiquei sozinha. A desgraça que o MPLA me meteu e os seus telecelos. Eu estou na desgraça.